Yo, bro. Oh, Kevin. Pior que não, cara. Puxa vida. 1-1 aqui. Tomaram um gol. Não, protegi a. A reputação. Oi. Não, é o que eu tava dizendo em como forma de contabilidade. Isso precisa ter, não tem? Não precisa? Muito e-mail, muito mesmo, porque lá pro Alias e coisas que não tem nada a ver relacionado com a gente. E daí tá e ela por vídeo, videoconferência, pra poder me incluir também, pra eu estar por dentro de tudo. E daí. Exato, prestar serviço e presta como terceirização. Não tem, até o nome da empresa Brasil. Não leva Zanoma, né? Pra mim, sabe? Mas ao mesmo tempo é a realidade, cara. Eles estão fazendo. Se eu não fizer isso, eles vão fazer, eles vão se impor, né? É, o que nem eu até falei, né, pra Rita, porque ela disse, ah, ele tá com um olho grande lá no. Ah! É, digamos. Cara, ele é uma. É o tipo de. É um Doberman, tipo, eu digo. Oh, cara, a gente pode reavaliar isso daí, com certeza. Sim. Então, seria. Yep. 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 Y